Olá alunos, sejam todos bem-vindos a mais uma aula falando sobre conceitos básicos de informática para concursos de 2020. Pessoal, nessa aula nós vamos entender o significado do termo pixel quando apresentado nas questões de informática. Acompanha. Nós podemos ver que um pixel corresponde a um ponto. Os pixels então são os pontos que formam uma imagem digital. Isso vale quando, por exemplo, temos uma câmera digital fotográfica e aí eu tirei, fiz ali uma fotografia digital. Essa imagem digital gerada, ela é formada por pontos e cada um desses pontos que formam a imagem digital é que chamamos de pixel. A mesma coisa quando eu tenho um scanner e eu vou digitalizar um, digitalizar um documento ou uma imagem, isso será transformado em pontos que são os pontos que formam aquela imagem digital, que então chamamos de pixel. Pois bem, uma coisa interessante. Aí eu mostro a imagem para vocês, exemplificando uma imagem formada por vários pixels. Só que agora vocês percebem que essa imagem ela é de baixa resolução. Por quê? Nós podemos medir a resolução dessa imagem digital horizontal por vertical. Exemplo: 1, 2, 3, 4, 5, 6 por 1, 2, 3, 4 pixels. 6 por 4 pixels. Se eu tenho uma, resolu... uma imagem, observa, de 6 por 4 pixels, essa é uma resolução bem baixa. Agora, o que acontece quando a gente aumenta a resolução dessa imagem digital? Acompanha comigo. Vou aumentar a resolução agora. Percebe que quando eu aumentei a resolução da imagem digital, porque agora ela tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, por 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora passou a ser uma imagem de 12 por 8 pixels. O que aconteceu quando eu aumentei essa resolução? O pixel foi ficando menor e por isso passou a informação para o meu cérebro aqui que a imagem tem melhor qualidade. Observa, eu vou aumentar mais uma vez a resolução. Vamos aumentar agora. Percebe que à medida que eu vou aumentando a resolução, os pixels vão ficando menores. E aí a ideia de qualidade dessa imagem passada ao nosso cérebro também é uma ideia de qualidade melhor. Então, quanto mais alta a resolução daquela imagem digital, menor o tamanho dos pixels. Quer dizer, menor o tamanho dos pontos que formam aquela imagem digital. Pois bem, se a gente viu isso, o importante é acompanhar como as provas de concurso cobram esse assunto. Então, vamos ver em questão de prova, acompanha comigo essa primeira. Julgue os seguintes itens referentes a softwares de layout, de editoração eletrônica e de manipulação de imagens: Picture Element, o pixel. É a unidade básica de informação da imagem digital do tipo bitmap? A resposta é sim, pessoal. Vamos lá. O que é o pixel? É o ponto que forma a imagem digital. Então, ele é a unidade básica de informação da imagem digital. E ali fala sobre do tipo bitmap. O termo bitmap significa um mapa de bits formando aquela imagem. E cada pixel tem vários bits para armazenar aquela informação de cor. Então, quando nós pensamos em pixel, nós podemos dizer que sim, ele é a unidade básica, ele é o elemento básico de informação de uma imagem digital, seja ela do tipo bitmap ou até outras variações de imagens digitais. Certíssimo aqui a questão. Vamos para mais uma questão sobre esse mesmo assunto? Acompanha comigo. Nas fotografias aéreas, o termo pixel significa, e aqui é bom que se diga, não precisa ser só fotografia aérea, é nas fotografias digitais de uma forma geral, sejam elas aéreas ou não. Mas aqui a questão pediu especificamente: nas fotografias aéreas, o termo pixel significa letra A, comprimento de onda, letra B, elemento de imagem, letra C, energia liberada por radiância, letra D, fotografia colorida, letra E, grau de luminosidade. Pessoal. Ele perguntou especificamente o termo pixel significa, e a resposta é elemento de imagem. Porque o pixel é o elemento que forma uma imagem digital, o elemento básico que forma uma imagem digital. Não importa se ela é uma fotografia aérea ou uma fotografia que não é aérea, ele vai continuar sendo um elemento daquela imagem digital. Por isso, resposta aqui: a nossa letra B de Brasil. Certo, pessoal? Mais uma questão resolvida, mais um assunto importante aí nas questões de informática para concurso de 2020. Se gostou do nosso vídeo, não esquece, marca um gostei, se inscreve. Aqui no nosso canal e lembra também de deixar comentários dizendo o que vocês estão achando dessa série de vídeos. Espero vocês na próxima aula. Grande abraço a todos e bons estudos!